Olá pessoal, hoje é dia 15 de junho, estou aqui em Natal, no Rio Grande do Norte, com o General Girão Monteiro. Além de ser um oficial de carreira do Exército Brasileiro, formado pela Academia Militar das Agulhas Negras, ele trabalhou na segurança pública de estados como Roraima e agora no Rio Grande do Norte. Ele é um dos pré-candidatos a deputado federal pelo estado. Eu sou o Durval Ferreira, oficial de carreira do Exército Brasileiro e jornalista. Também sou pré-candidato a deputado federal pelo Rio de Janeiro. Então, nós vamos falar sobre diversos assuntos, diversos problemas nacionais e problemas particulares aqui do Rio Grande do Norte, que ele é um profundo conhecedor. Tá? Nós vamos falar questões, por exemplo, armamento, sobre os candidatos militares, sobre economia e infraestrutura do estado do Rio Grande do Norte, sobre o turismo, a importância do turismo. Vamos falar sobre segurança pública. Vamos falar sobre a questão de dever de ofício das Forças Armadas. Falar sobre o presidente, como que vai ser a dependência do futuro presidente do Congresso Nacional. Ele vai precisar também do apoio e da atividade do Congresso Nacional. Fala sobre saúde, educação, segurança pública, como eu disse aqui para todos vocês, sobre o transporte público com a relação de emprego e como isso tudo está importante. Senhoras e senhores, General Girão Monteiro. Muito bem, é um dever de cidadania, acima de tudo, nós participarmos deste momento nacional, quando procuramos orientar bem as pessoas, expor as nossas ideias e, com isso, oferecermos, como cidadãos, oferecermos as melhores condições de escolha dos representantes. A gente precisa entender que é exatamente fruto da escolha bem feita que nós teremos bons representantes, bons políticos trabalhando por nós. Se você escolhe bem, com certeza a geração de serviços prestados por esses políticos deve ser melhor. Se você escolhe mal, nós chegamos a essa situação que a gente vive hoje no Brasil, né? Muitos dizem que é uma situação caótica, outros dizem que é uma situação nunca dantes vivida na história da República ou talvez até na história do Brasil, porque nem o Brasil colônia, talvez, nós tivéssemos tanta roubalheira, tanta bagunça na gestão pública e tanto descaso com o princípio básico de cidadania, que é o respeito ao ser humano. Muito bom, General. Já vamos começar com um assunto aqui que é o mais comentado hoje em dia, que é a intervenção federal no Rio de Janeiro. Vamos trazer para a realidade aqui do estado do Rio Grande do Norte. O general Braga Neto, ele fez uma documentação para solucionar os problemas, muito bem planejado e muito bem feito, fez um planejamento estratégico, mostrando a realidade do Rio de Janeiro e do cidadão. Ele fez muito bem feito e ele estava comentando nos 66 itens que ele elencou para solucionar o problema da segurança pública do estado do Rio de Janeiro. Ele terminou mostrando para todos nós brasileiros que o maior problema da segurança pública do Rio de Janeiro passa longe de armas, mas sim de gestão pública, administração estratégica voltada para o comando da segurança pública até chegar lá no soldado. Como que o senhor encara isso? Como que o senhor vê essa questão voltada para o Brasil e voltada aqui para o Rio Grande do Norte também? É isso, Duval. Esse foco que você deu aí, ele é muito complexo. Braga Neto é um colega nosso de farda, um camarada de farda. Passei a ditância da Polônia para ele em 2005. Ele está muito bem assessorado. Agora, o que a gente precisa entender, e eu tenho pautado muito isso daí, talvez eu seja um dos generais, memória viva de muitos anos de trabalho nessa área da segurança pública, porque estou há 9 anos na reserva. E desses 9 anos da reserva, 7 anos eu tenho labutado na segurança pública, 5 anos no estado, 7 anos no outro e agora 1 ano no município. Então é uma situação bastante complexa. A primeira coisa que a gente precisa entender é o seguinte: segurança pública você tem que atender a três verbos. Você tem que prevenir, reprimir e investigar. O ato final disso daí tudo é a prisão, é o prender. Mas é prevenir, reprimir e investigar. As polícias, os órgãos que estão preparados para fazer isso daí são as polícias militar, civil, as guardas civis municipais, que nem constam como guarda civil municipal dentro da estrutura da nossa Constituição Federal, É, são guardas patrimoniais, que na é o verdade. espelho, né? É pela Constituição, ela entende que são somente guardas patrimoniais para fazerem ser guardarem logradouros públicos, né? Prédios públicos.
Mas não é para isso que eles devem existir. Eles têm que existir como sendo agentes participantes também dessa defesa da cidadania, que é o grande guarda-chuva que eu digo. Então, esse é o primeiro foco que a gente tem que ter. O segundo é que o Braga Neto está enfrentando esse problema lá no Rio de Janeiro, os cariocas enfrentam esse problema no Rio de Janeiro, e eu morei muitos anos no Rio, e desde que eu me entendo de gente, que eu comecei a morar no Rio de Janeiro, que esse problema sempre existiu lá, que era a falta de gestão, mas não é só uma falta de gestão pura e simples. É uma falta de um amparo legal para que as instituições da segurança pública possam efetivamente trabalhar de maneira eficiente e eficaz. Então, por exemplo, nós dizemos que o Brasil hoje não tem um problema de violência. O nosso problema não é violência. Violência é uma consequência do quê? Consequência da falta do que eu digo que é o grande problema nosso, que é a falta de justiça. O Brasil hoje tem uma falta, carência, uma maneira transversa de fazer a justiça acontecer. Então, esse problema da falta de justiça está nos levando a essa situação crítica, mas crítica demais, de termos os profissionais da segurança pública sem conseguir produzir uma prestação de serviço, a cidadania sendo afetada de maneira direta, porque você hoje tem um cidadão que não tem o direito à vida, porque toda hora mata-se, né? Não tem o direito de propriedade, porque toda hora alguém é roubado, não tem o direito de ir e vir. Então, são direitos que são constitucionais e que não são obedecidos. Então, nós precisamos fazer com que isto seja entendido pela sociedade, o poder que tem a capacidade de fazer, de legislar, que ele execute o ato de legislar da melhor maneira possível, o poder que tem a capacidade e a competência de julgar, que ele faça isso de maneira correta e que não fique legislando, como a gente está presenciando agora, esse Supremo Tribunal Federal, que está legislando toda hora, ultrapassando as suas capacidades. Bem, o cidadão de bem, tá? Nós que somos a maioria dos brasileiros, o cidadão de bem, ele evita um problema jurídico de qualquer forma. O cidadão do mal, que é o bandido, ele comete o crime sabendo que ele não vai ser punido. E que vai ter gente encarregada de defendê-lo ou criar instrumentos de defesa porque a legislação assim o permite. É como se você estivesse entrando num jogo apostando que é melhor você entrar no jogo para empatar. Né? Um time que entra num jogo, numa disputa, ele tem que entrar para ganhar e não para empatar. Não, mas eu estou jogando com regulamento, calma. Então, o que o senhor está falando é que a falta de punição faz com que uma minoria domine a maioria. Principalmente porque o Brasil é o país da impunidade. Sim. Certo? O Brasil, nós temos algumas marcas, né? Infelizmente, nós somos hoje considerados como um povo mentiroso, como um povo corrupto, como um povo que promete e não faz. Tá certo? Como um povo que não dá valor às suas riquezas originais. A gente não consegue nem colocar preço naqueles produtos que nós somos os donos dele. Né? O Brasil não detém o comandamento do preço do nióbio, o Brasil não detém o comandamento do preço do sal no mercado internacional. O senhor concorda, por exemplo, com um ponto de vista assim, eu lembro quando eu era pequeno, eu via o meu pai assistindo os pronunciamentos do general Figueiredo. O exemplo vinha de cima. O senhor não acha que essa questão de taxar o brasileiro, que não somos nós, são a mídia da que taxar, que o povo brasileiro é corrupto, que o povo brasileiro é por questão de exemplos, e esses exemplos destroem as nossas crianças? Porque, por exemplo, quando eu vi o presidente Figueiredo, o meu pai assistindo o presidente Figueiredo, o pronunciamento dele era um pronunciamento institucional. Depois disso, a gente vê presidentes como Lula, Dilma, não sabe falar, não sabe se comunicar e fala como se o Brasil fosse uma festa. Esses péssimos exemplos não interferem na futura geração de crianças e tudo mais? Não é algo muito ruim para todos nós implantados pela esquerda? Com certeza, com certeza. Exemplo, o mau exemplo traduz na falta de respeito. Sim. Tá certo? E então, por conta disso daí, eu queria te dizer que eu não falo o nome de nenhum cara, ou uma cara ou um cara, que não merece o meu respeito, não merece o meu entendimento de que ele é uma autoridade. Então, eu não falo o nome de ninguém. Mas esses caras aí todos que você citou, eles não se dão por respeito. E isso daí tem levado o Brasil a essa situação. Infelizmente eu digo, porque nós não deveríamos ter gestores que, ao assumirem um mandato, a primeira coisa que fazem é ter uma boa banca de advogados e ministros
para defenderem a pele dele, porque eles vão passar o período de governo sendo pressionado para defender de alguma acusação legal e justa que eles estão sofrendo. Isso vale para o governo federal, isso vale para os gestores federais, isso vale para os governadores de estado, para os prefeitos e para os seus secretários. Esta é a realidade do Brasil hoje. O Brasil está sem autoridade. O nosso comandante do Exército recentemente falou que o Brasil era um país sem rumo. Sim. E isso é uma verdade. Quando você não tem rumo, uma família, se a família não tem... Não tem um planejamento estratégico, olhar lá para frente, aí a gente não vê isso aí. Isso, se a família não tem uma boa condução, uma boa munheca de condução, que pode ser da mulher. Sim. Né? Grande parte hoje das famílias tem sido conduzida pelas mulheres, porque a gente sofre de uma coisa que eu tenho falado, que é a tal da paternidade irresponsável. Os pais colocam os filhos no mundo e se afastam das crianças, deixando às vezes para serem criados aí pelos parentes mais próximos ou até pelo meio da rua, tá certo? Então, essa paternidade irresponsável levou a gente a essa situação de desgoverno total. É um país sem rumo com desgoverno total. E o pior de tudo, os governantes hoje com poder se beneficiam da impunidade. Eu digo que impunidade porque o instrumento jurídico legal é a imunidade parlamentar, tá certo? Ou foro privilegiado, são os dois instrumentos jurídicos legais. Mas eles se privilegiam disso daí para gerarem a impunidade aos seus crimes. Isso tem que começar a mudar urgentemente. Eu espero que, com a nova legislatura, nós possamos trabalhar esse sentido para que as pessoas possam entender o significado de palavras como, por exemplo, ética. Sim, né? Ética, honra. Né? Hoje, a sociedade está tão carente da prática dessas palavras, desses princípios e valores, que quando aparece alguém fazendo isso daí, o cara é considerado um super-herói, né? Um cidadão... E não está fazendo nada mais do que a sua obrigação. O cara que devolve o dinheiro que ele encontrou que não era dele, pô, o cara é levado para a televisão, esse é um super-herói nosso. Não, não. Esse cara fez o que deveria ser feito por todos nós. Sim. Outra coisa importante que todo cidadão deseja saber, a questão do armamento ou do desarmamento, né? A população brasileira disse, não, nós queremos ter acesso às armas. Na época do governo militar, as pessoas compravam armas na Mesbla, no MAP, compravam sua camisa, seu tênis, e tinha lá um balcão de armas e munições e coisa e tal. Nos Estados Unidos, praticamente todo cidadão tem arma. São 300 milhões de habitantes, nós somos 200, lá são 300 milhões de habitantes. Tem, em média, 10 mil assassinatos por ano por arma de fogo. No Brasil, nós somos 200 milhões, com mais de 60 mil assassinatos por ano. Só que a diferença é que nos Estados Unidos, dos 10 mil mortes por arma de fogo, a maioria, em massa, são de bandidos. No Brasil, os 60 mil assassinados, a maioria, em massa, as vítimas são cidadãos, são cidadãos de bem. Na Suíça, são 45 mortes por ano e todas as casas têm armas. Todas, exatamente todas. Como que o senhor encara isso? Primeiro, permita-me fazer uma pequena correção. A população precisa saber disso. Os números não são confiáveis, esses números que são falados no dia a dia. Fale sobre isso. Essa recém-criação aí do Sistema Único de Segurança Pública, isso daí é uma meia-sola. Infelizmente, é uma meia-sola. É importante nós termos um Sistema Único de Segurança Pública, é importante, mas não desse jeito como foi criado. Tá certo? Porque esse jeito aí, eles estão, infelizmente, somente querendo regulamentar dados estatísticos que hoje são manipulados de acordo com o interesse dos seus governantes. Esta é uma realidade. Então, os números são mais ou menos assim. Em 2016, nós tivemos, em média, confiável ou não, mas em média, 60 mil mortes violentas, letais, intencionais naquele ano. No ano passado, nós já estamos no dia 15 de junho, como você falou aqui no começo, e nós ainda não sabemos os números. Por quê? Porque eles não foram contabilizados. Mas por que eles não foram contabilizados? Porque os números são tão assustadores que eles estão retardando essa informação, negando ao cidadão, negando à imprensa, e a imprensa também é copartícipe disso daí, então negando à imprensa essas informações completas. Mas fazendo um cálculo aproximado, somente analisando os principais redutos do crime hoje no país, nós ultrapassamos com tranquilidade, infelizmente, 70 mil mortes no ano passado, 2017. Então, as mortes são muito grandes. Esses dias aí, a própria, uma das redes de televisão, que também não falo o nome, porque eu acho que ela faz um grande desserviço para a cidadania do Brasil,
Mas eles fizeram os cálculos assim: o Brasil morre 170 pessoas por dia de mortes violentas, letais e intencionais. E tem mais um total ali de 80 quase mortes, violência no trânsito. Então, isto é, somando os dois dá 250, é quase que um jumbo, é um avião por dia que é derrubado no Brasil, matando pessoas por crimes violentos, ou de trânsito, ou crimes por arma de fogo, por contundente, instrumento contundente, perfurante ou cortante. Nesses mesmos números, permita-me incluir que 8 crianças por dia sofrem acidente de carro e ficam com sequelas o resto da vida. Então, fora isso também. Fora o fato de que dessa violência letal intencional, grande parte desse universo afetado é exatamente o adolescente de 15 até o jovem de 24 anos. Então, nós estamos matando o futuro do Brasil nesses crimes violentos, sem uma ação eficaz, que aí essa ação eficaz, vamos voltar então ao problema. Nós precisamos começar, recomeçar a cuidar da cidadania brasileira a partir do Estatuto da Criança e do Adolescente, que foi criado para proteger a criança. E ele, infelizmente, não permite, por exemplo, que um jovem de 13, 14, 15 anos, como eu fui, eu comecei a trabalhar com 14 anos de idade, é melhor, comecei até, eu ganhava dinheiro antes disso daí, dando aula de inglês. Eu sempre fui muito fluente no inglês. Ficou mal, eu não perdi nenhum princípio de cidadania ao fazer isso daí. E com 15 anos, eu comecei a fazer um trabalho de contabilidade, porque eu era muito bom em matemática, então fui contratado por uma empresa para fazer a contabilidade dessa empresa. E é o primeiro emprego. E no mundo todo é assim, no mundo todo as crianças trabalham, o que está acontecendo aí? Então, sem fugir da parte do desarmamento, porque nós estamos falando aqui dos direitos que o cidadão tem que ter. Então, o direito de trabalhar, o direito de se sentir útil, o direito de se autossustentar. O brasileiro, eu cresci vendo as pessoas na escadaria da igreja pedindo esmola. Eu morei 2 anos na Polônia e somente uma vez eu vi uma pessoa pedindo esmola no meio da rua. Lá o dinheiro do imposto, que é alto, a quantidade, o percentual de impostos lá é quase 40% que é arrecadado, mas é imposto único, que é uma das propostas do Bolsonaro, né? O imposto lá é elevado para tudo, então o cara não precisa comprar remédio, o cara tem médico na hora que ele quer, o cara tem dentista na hora que ele quer, ele tem bons serviços de infraestrutura, então o dinheiro dos impostos lá é aplicado desse jeito. Lá você não assiste, por exemplo, inauguração de ato. Quando você bate palma para um político que está inaugurando um viaduto ou um banheiro de rodoviária, uma festa, gastando dinheiro público para fazer uma festa, é uma obrigação. É a obrigação dele. Então, esses dias aí alguém escreveu: quando você bate palma para um político que faz um ato desse daí, é como se você estivesse batendo palma para o caixa eletrônico que está entregando dinheiro para você, que é seu. Então, não tem que ter isso daí, não. Então, eu acho que isso daí são direitos básicos do cidadão. E o direito básico maior é o direito à vida. E junto do direito à vida tem o direito da autodefesa. É porque nós estamos negando o direito de autodefesa, é o cidadão de bem. O cidadão de bem, ele não usa arma para matar outra pessoa. Ele usa arma para defender o seu direito à vida. Por isso que foi criada essa polêmica do que o Bolsonaro falou que ia pegar o homem do campo e ia permitir que ele tivesse arma dentro de casa. É semana retrasada. O cidadão do campo não vai sair atirando em todo mundo, ele vai garantir o seu direito à vida, defender o seu direito à vida. Semana retrasada, a mídia mostrou aqui no Rio Grande do Norte um cidadão que mora numa fazenda pequena, fazendeirozinho pequeno, um pequeno agricultor, estava tirando o leite da vaca, 4:30 da manhã, que ele começa a fazer isso daí, porque ele não tem como contratar ninguém, porque o rendimento é muito pequeno, e apareceram uns bandidos lá, drogados, desgraçados, infelizmente, e assaltaram o cara, botaram o revólver, deram pancada na cabeça dele, coronhada, queriam o dinheiro da aposentadoria dele. Tá certo. Eles tiveram a informação de que o cara foi ao banco para receber o dinheiro da aposentadoria dele, eles queriam o dinheiro da aposentadoria e queriam uma arma de soca-soca que ele tinha lá para caso de extrema necessidade, que inclusive estava quebrada. Mas o cara estava no coxo ali, no curral, tirando o leite dele. Então, o leite da vaca, né? Então, infelizmente, é o direito à vida. O desarmamento foi uma grande ofensa ao direito o direito à vida, o direito à autodefesa. E nós precisamos mudar essa realidade dentro do Congresso Nacional e por uma ação também do Executivo. Tá certo? Precisamos garantir de novo o cidadão o direito. Não vamos colocar armamento na mão de cada um, de todo mundo. O cara, para poder ter o direito a uma arma, ele deve também demonstrar que ele tem a capacidade de usar essa arma. Sim. Assim como é com o direito de você dirigir um carro ou uma moto.
Você tem que fazer um curso. Então, que seja feito isso daí para que o cara possa chegar e dizer assim, eu tenho direito à defesa. O bandido, quando ele entra na casa de alguém, quando ele resolve fazer alguma violência contra alguém, ele tem certeza de que aquela pessoa não tem condições de se defender. Sim. Então, basta você identificar o seguinte, você tem duas casas à sua frente, você é o bandido, tá? Tem duas casas na sua frente. Uma das casas tem lá, cuidado, cão bravo. E a outra casa não tem placa nenhuma de cão. O bandido vai querer entrar em qual casa? Ele vai... que não tem placa e que ele sabe que não tem arma. Pois é, então é mais ou menos isso daí. Se ele sabe que o cidadão tem o direito de se defender, ele vai pensar duas vezes antes de entrar numa casa. Exatamente. Antes de assaltar um carro. Exatamente. Apenas para complementar, tá, para assim, para todos vocês aí que nos assistem, eu vi muitas pessoas reclamando do general Guilherme Teófilo, que ele baixou uma norma, que é o Exército que está proibindo de ter armas. Não, o Exército não legisla. Desde a Constituição de 1988, tá? Exército, Marinha e Aeronáutica não são mais ministérios. Um general de 4 estrelas hoje, por incrível que pareça, é um alto funcionário do 2º escalão do Ministério da Defesa. Então, o Ministério da Defesa que manda o Exército executar aquela lei que os atiradores não gostam, que o cidadão civil não gosta. Não é o Exército que legisla, o Exército não legisla, tá? General, vamos falar sobre economia aqui do Rio Grande do Norte. Falar sobre o sal, sobre o melão, que é o principal produto, tá, de exportação daqui, um pouquinho sobre ciência e tecnologia, infraestrutura e energias alternativas. Pois é, o melão hoje é uma realidade. Nós temos o maior produtor de melão do mundo aqui nessa região do Alto Oeste, aqui na divisa com o Ceará. Mas nós já tivemos também a maior produção de caju também do Brasil e do mundo. E essa produção de caju foi toda ela dizimada pela má gestão e porque transformaram a área em um assentamento agrícola. Esta é a realidade. Criaram um assentamento do MST. Coisa de esquerda. E com isso a área foi totalmente jogada às carvoarias, porque os cajueiros lá transformaram em carvão vegetal. Infelizmente é uma realidade. Do mesmo jeito como o arroz também lá em Roraima. Quando houve aquela demarcação da terra indígena Raposa Serra do Sol, a área toda virou mato hoje. Infelizmente, nós fazemos isso daí. O Brasil joga a comida fora. Nós abandonamos o progresso em nome de o quê? Em nome de um direito de minorias, às vezes. Exatamente. Mas falando sobre o potencial aqui do Rio Grande do Norte, essa região aqui do Nordeste, ela tem um solo abençoado. Infelizmente, a gente não tem água em abundância para poder fazer o trabalho do solo e conseguirmos obter neste solo o melhor proveito dele para a nossa alimentação. Então, nesse aspecto de agricultura e pecuária, nós precisamos. O nosso problema aqui é água. Nós temos que produzir água para isso. Nós temos aquífero aqui, tá certo? Existe um aquífero nessa região aqui do Rio Grande do Norte com o Ceará. Nós temos uma capacidade de dessalinizar a água que não é praticada, foi identificada no passado. E aí os governos resolveram... Israel nunca teve água. Pois é. Israel, e planta tudo. Eles estiveram, inclusive, esses dias aqui na Fierne mostrando o sucesso deles lá em relação à dessalinização da água. Mas nós temos a capacidade de fazer a dessalinização. Algumas plantas foram instaladas aqui assim, mas, infelizmente, pela má gestão, essas plantas hoje não estão funcionando. Então, o cidadão precisa do caminhão-pipa, porque esse ano de 2018 é um ano atípico. Choveu bastante, mas nem todas as áreas tiveram a capacidade de armazenar água para consumo. Então, ainda existe a necessidade de ter a famosa Operação Pipa, que é coordenada pelo nosso Exército. O caminhão Pipa não termina sendo um curral eleitoral, já que nós teríamos o suficiente para levar água para toda a população? O caminhão Pipa passa a ficar mais ou menos igual aquilo que eu estava falando no começo aqui. É uma situação do pedinte, porque o cidadão que mora afastado, ele tem que ir pedir a alguém para que a água seja fornecida para ele. O Exército fornece para um polo distribuidor e aquele polo distribuidor acaba sendo o cara que vai ser o recebedor desses pedidos. Sim. Por isso ele usa esse instrumento de força como uma moeda de troca eleitoral. Infelizmente, essa é uma realidade nossa do Nordeste. Então você tem que dar a capacidade de cada um, o cidadão, tem o seu direito de se autossustentar com a água. Se for o caso, aí sim, que a gente estimule a criação de cooperativas. Que aí, se for criado cooperativa, você tem uma capacidade de gestão coletivizada, né? Como a gente chama. Então, essa parte da agricultura e da pecuária tem isso daí, graças a alguns empreendedores aí individuais. Nós tivemos um crescimento muito grande da caprinocultura, né?
com certeza também a criação de aves também tem um certo resultado aqui no Nordeste, mas não é a mola mestra em função dessa dependência da água. O melão foi um resultado muito bom, é uma realidade hoje. Nós temos outros espaços também, como o sal, que não agregamos valor ao sal que dispomos aqui. O Rio Grande do Norte é detentor de mais de 90% das reservas de sal do mundo. Nós não agregamos valor e, com isso, nós vendemos quase que a matéria-prima in natura. Nós temos uma capacidade excepcional de geração de energia alternativa. Hoje, o estado do Rio Grande do Norte é o polo de geração de energia alternativa pela energia eólica. Entretanto, nós temos uma grande limitação em função de que a legislação brasileira, aí entra o governo federal, a legislação brasileira, ela criou alguns subterfúgios para que isso daí viesse a acontecer. Então, nós temos várias torres de energia eólica instaladas nessa área nossa entre o Rio Grande do Norte e o Ceará, que estão sem produzir. Estão instaladas no local já há mais de dois anos. Isso o brasileiro não sabe. Tem diversas torres aqui no Nordeste há alguns anos girando, e não manda luz para lugar nenhum. E algumas não estão nem girando, estão paradas, só se deteriorando. E o governo ainda paga por isso. E o governo tem que pagar uma taxa de multa pela falta da complementação do serviço, né? Que é... Por isso mesmo, o Rio Grande do Norte, o Rio Grande do Sul, o Maranhão, o Mato Grosso, não são estados isolados. Nós pensamos no Brasil como um todo, né? Porque os problemas são interligados. Isso. E nós temos uma outra fonte que é maior ainda do que a energia eólica, que é a energia fotovoltaica, aquela que produz a energia a partir da luz solar. Tá certo? Então, já é uma realidade no mundo, vários países, principalmente a Alemanha, investiram muito em tecnologia em relação a isso, conseguiram com isso baratear o custo da geração da energia fotovoltaica, a energia solar, e hoje, essa região aqui do interior do Rio Grande do Norte, Seridó, Alto Oeste e também essa parte do interior do Ceará, que é a divisa com a Paraíba e com o Rio Grande do Norte, nós temos uma capacidade enorme, porque nós temos pouca umidade, nós temos sol o ano inteiro, tá certo? E temos pouca umidade e com isso você tem uma capacidade grande demais de produzir a energia solar. Tá? Poucas pessoas sabem, mas a Alemanha praticamente vive só com energia fotovoltaica. E a incidência solar na Alemanha é a metade da incidência solar que nós temos aqui no Brasil. Então, é a negação da ciência e tecnologia, nós temos termoelétricas com combustível fóssil. É isso. Nós podemos explorar tudo e poucas pessoas e grupos políticos ganham dinheiro com isso, com termoelétricas. É isso. E se não bastasse isso, nós temos universidades aqui que poderiam estar investindo na busca mais de outras tecnologias para poder melhorar essa capacidade da geração. Porque a região do Seridó, principalmente aqui, ela é muito pedregosa. Então, são espaços que ali, naquela região pedregosa, ou você trabalha explorando a pedra, tá? O que seria muito bom, por exemplo, para poder mudar a matriz das estradas nossas. Sim. Ao invés de estarmos com estradas feitas na base do asfalto, nós fizéssemos a base do concreto. Sim. Tá certo? Ou até mesmo pudéssemos trabalhar para voltar a pensar em ferrovias. Sim. Essa região aqui nós do temos Norte é altamente plana. Aqui que não funcionam há alguns anos, né? Não, duas grandes ferrovias aqui. E foram desativadas até, né? Foram desativadas aqui no Rio Grande do Norte. Isso. Tem duas grandes ferrovias que não funcionam. Então, o solo do Rio Grande do Norte e da Paraíba são dois estados que são altamente viáveis de você trabalhar com a parte de energia de transporte ferroviário. E isso daí está abandonado. Talvez seja a hora da gente voltar a pensar nisso. Então, são espaços de desenvolvimento que podem agregar valor e, com isso, gerar riqueza. E aquele cidadão que tem um pedaço de terra lá no Seridó e que não tem como plantar nada, que ele consiga ali colocar uma planta de energia solar e, com isso, ele conseguir ter o seu sustento. Sim, sim, sim. Esse ponto de vista é bastante interessante. Assim, acho que poucas pessoas sabem, por exemplo, a NASA deixou vazar que apenas 7% do território brasileiro ele é explorado economicamente, com esses 7% ele alimenta o mundo. O agronegócio brasileiro, com apenas 7%, alimenta o mundo. Imagina só com essa capacidade de geração de energia elétrica utilizada por cientistas e pesquisadores nas universidades federais,
para gerar produtos de tecnologia, não só o melão, mas como qualquer outro tipo de fruta, porque esse solo aqui é muito bom, para diminuir o custo da produção, aumentar a qualidade e assim o povo ficar cada vez mais rico. O custo da produção que você falou aí, você imagine só, sem uma boa rede de estradas ou sem um terminal para embarque de produtos para exportação, o Rio Grande do Norte não tem, essa é uma realidade nossa. Fizeram aqui uma ponte nova aqui no estuário do Rio Potengi, aqui em Natal, que os navios de grande capacidade não conseguem entrar. Então, o porto de Natal, ele é espremido no meio da cidade e não consegue. Então, teria que ser feito um porto fora do grande centro. Existe um projeto antigo da zona de processamento e exportação de Açu, que foi criada, a concepção da ZPE do Açu foi exatamente quando foi criada também a concepção da ZPE do PECEM. O PECEM no Ceará é uma realidade e a Sul no Rio Grande do Norte está dentro de uma gaveta. Eu espero que não seja considerada como tendo sido sepultada, mas está dentro de uma gaveta de um burocrata e talvez de políticos descompromissados com o Estado do Rio Grande do Norte. O senhor tocou num assunto bastante interessante, que eu até não tinha colocado aqui, mas vamos explorar um pouquinho. O Brasil, a infraestrutura do Brasil, era para ser montada em navegação interior, navegação de cabotagem, ferrovias, e a partir do final dessas ferrovias, aí sim a malha rodoviária para os caminhões. Um dos maiores problemas, mais de 20 anos atrás, a maioria das pontes construídas no Brasil sobre canais navegáveis, o senhor lembrou bem, eles são baixos, o que impede a navegação interior e muitas vezes a navegação de cabotagem, como no porto perto da praia, o porto não pode ser explorado porque a ponte é baixa. Isso é um absurdo e muito previsível. Infelizmente, para esse aspecto daí, eu digo para você que isso daí é uma gestão descompromissada. Porque vejam só, esses dias eu estava no Instituto Paulista de Engenharia e fui fazer uma palestra com eles lá sobre cidadania, sobre segurança, mas também sobre a Amazônia. E aí, recém tinha acontecido aquele problema da passarela, aquela ciclovia lá no Rio de Janeiro, a ciclovia Tim Maia, né? Eu estava lá nesse dia. Quando eu falei com eles, eu perguntei assim, onde é que foi o erro daquele projeto ali? Está nas faculdades de engenharia? Não. Não deve estar nas faculdades de engenharia. Mas estava... O erro estava a partir do momento que alguém, um projetista, começou a pensar na passarela, na ciclovia, né? E o projetista fez, alguém que fez o termo de referência também, alguém que fez as normas técnicas, a empresa que foi pagar para tirar o edital, para concorrer à licitação. Exato. O político que disse já quanto por cento tinha que ficar daquele edital para ele, para a campanha dele, para o Caixa 2, né, que o Supremo está dizendo que não é crime, o Caixa 2 não seria crime. O que, então, que seria? Então, esse é um problema que nós precisamos ter, que os órgãos internos, os órgãos de controle interno e externo, eles possam atuar. Não é possível que o governo do Estado do Rio de Janeiro e a Prefeitura do Rio de Janeiro não tivessem um conselho de ética, uma comissão de ética. Não é possível que os donos da empresa de engenharia queiram responder dizendo que nós... Porque a resposta deles foi essa. Ao Ministério Público, né? Nós cumprimos o que estava no edital. E não é possível que o Ministério Público, que tem a obrigação de fazer, eles existem para isso. O Ministério Público é um órgão de controle externo. Então, eles existem para isso. Então, o Brasil é o país das leis. Nós temos uma estruturação das leis no Brasil que, poxa, era para funcionar tudo perfeitamente. Mas, infelizmente, por interesses diversos que eu prefiro não comentar, isso acaba não funcionando e quem é que se prejudica? Nós, cidadãos de bem, que somos os pagadores dos impostos, tá certo? Já que o senhor tocou nisso e não estava escrito aqui também, então vamos descascar um pouquinho mais. Que eu me lembre, eu sou oficial de engenharia, tá, do Exército, que eu me lembre, pelo menos há 15 ou 20 anos, todas as obras que o Exército Brasileiro faz, nós temos uma controladoria e uma gestão muito grande, que tanto essa rodovia que liga Natal até João Recife, Pessoa... Recife, até Recife. Isso, até Recife.
Foi uma duplicação, uma triplicação de vias. Ficou maravilhoso. É um tapete. A primeira vez que eu entrei nela, acho que faz uns 5 ou 6 anos, mais ou menos, eu me senti nos Estados Unidos, né? E houve a devolução de recursos públicos para o governo que não foram necessários. Não foram necessários. E quando tem desvio, que tem, a justiça militar nossa, ela pune severamente. Rapidamente. Rapidamente e severamente. Rapidamente. Eu nunca vi ninguém escapar. Eu nunca vi ninguém escapar. Como que é concebível? Não, eu não sabia, isso não foi plotado, isso não foi visto. Não tem como. Agora, o que está acontecendo é o seguinte, essa rodovia tem quase 10 anos de concluída, alguns trechos dela já completaram 10 anos, e elas precisam, e foi dito isso daí quando a obra foi entregue, precisam de uma conservação. Né? Isso. Os engenheiros falam da conserva, né? A verba de conserva ou de manutenção. Então, nós temos um viaduto aqui dentro do Rio Grande do Norte que está impraticável de ser utilizado na lateral dele, e nós temos alguns pontos da estrada, principalmente naqueles locais onde tem a junção do asfalto com o concreto, porque o projeto foi misto, né? Parte é concreto e parte é asfalto, mantiveram o traçado da estrada antiga. Então, essa conservação está acontecendo de maneira muito precária, muito limitada. O departamento que vai gerar um prejuízo. O Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte não está cumprindo o seu papel nisso daí. Infelizmente, a gente está começando a sofrer esses danos em função dessa falta de conservação. E também, e aí eu digo, nosso país é um país muito rico, extravagante e gastador. Porque naquela época houve um grande investimento para que os nossos batalhões de engenharia adquirissem os equipamentos para concretar a pista nova. Esses equipamentos são caros, tá certo? E hoje eles estão dentro dos batalhões de engenharia, sendo manutenidos pelos batalhões, mas não estão sendo usados. Sim. Então, com essa quantidade de pedra que nós temos aqui no Nordeste, principalmente aqui na região aqui do Rio Grande do Norte, no Seridó, no Alto Oeste, muita pedra. Não tem o piche, não tem o asfalto, tem a pedra, mas a máquina que usaria essa pedra para poder fazer o concreto não está sendo usada porque não há uma decisão de governo para que essa infraestrutura de transporte, repetindo, como nós falamos aqui, o modal rodoviário talvez não fosse a melhor opção, mas foi a que foi adotada. Sim. Então, que agora que a gente invista nela, nessa opção, procurando manter aqueles trechos que são responsáveis pelo escoamento de pessoas e de produtos, para, inclusive, até baratear os custos. Isso. Nós temos um porto, só para concluir, o porto de Areia Branca, que é o porto dique, né, onde sai o sal de exportação nosso. O porto de Areia Branca recentemente foi fechado por ação do Ministério Público porque estava em desobediência a algumas normas de estocagem e de embarque de produtos. Então, normas do Ministério Público e do Ministério do Trabalho estão impedindo o escoamento de produtos do sal, que é um dos maiores produtos de exportação aqui do Rio Grande do Norte. Então, nós estamos cuidando mal daquilo que é fundamental. É como se nós estivéssemos poluindo o oxigênio que a gente precisa respirar para sobreviver. Isso é terrível. Isso que o senhor falou vem muito de ciência e tecnologia. Não tem para a engenharia algo a acontecer um evento surpresa. Por exemplo, quando faltou água em São Paulo, foi a mamãe natureza que não mandou água. Não, o sistema Cantareira foi construído pelo governo militar para até 1990. Se faltou água depois, porque ninguém fez uma correção depois. E Brasília, por exemplo... Brasília não tinha como levar brita para lá. Ela foi construída com seixo rolado local. E aqui nós temos pedra. Então, o pavimento asfáltico ele pode ser desenvolvido com agregados locais e com os produtos locais. Nós temos pedra, temos ferro, aço, né? E temos madeira. Sim. Por que não voltar a investir em ferrovias? Sim. Que é um dos modais mais baratos, né? Nós temos aqui um dos estados com altitude mais baixas do Brasil e praticamente nivelado. Isso aqui é um estado para ferrovia. Com certeza absoluta. Paraíba, Rio Grande do Norte, deveria se investir muito em ferrovias. E também parte do Ceará. Mas não tem sido a escolha desses últimos governos e a gente precisa
voltar a pensar nisso daí. É bom que a gente volte a pensar agora. Essa daí é uma das nossas bandeiras na área de infraestrutura para o ano que vem. Nós conseguimos sugerir ao novo presidente, que se Deus quiser vai ser o nosso paraquedista, capitão Jair Bolsonaro, que a gente volte a discutir isso daí, despertando, inclusive, dentro das universidades, esta demanda de formação de mão de obra, de cabeças, de cérebros, para Sim. voltarmos a praticar isso daí. Eu fiquei muito triste quando. Triste e feliz, né? Passeando pela Europa, passeando pela América do Norte, você vê, por exemplo, estradas, rodovias ou ferrovias, chamado cota zero. Cota zero. Então você não tem lombadas. Hoje nós temos uma quantidade enorme de acidentes nas estradas aqui do Rio Grande do Norte, principalmente, porque algumas estradas foram construídas com lombadas. Você não enxerga o que está lá do outro lado e A distância de são visibilidade tortuosas, não é reduz assim para bastante. respeitada. E os maiores acidentes acontecem exatamente nas ultrapassagens, quando você não enxerga o que está lá na frente. Claro, é um misto de responsabilidade do motorista com também uma falta de gestão por parte do gestor público ao construir aquelas estradas. Mas eu gostaria de voltar num assunto que você tocou no começo aqui sobre a segurança pública, porque hoje a segurança é a maior gargalo, é a maior agonia nossa no Brasil. Sim. Nós temos há pouco tempo aí. Um gestor aqui no Rio Grande do Norte se elegeu dizendo que seria o governador da segurança pública. E ele vai ser conhecido pela história exatamente como o governador da insegurança pública. E na época ele disse que o problema da segurança pública no estado do Rio Grande do Norte era só falta de gestão. Então eu gostaria de deixar claro que um gestor competente é um dos aspectos da segurança pública, mas não é tudo. Nós precisamos de uma legislação correspondente. Nós precisamos de uma legislação que puna efetivamente, nós precisamos de uma legislação que permita que as instituições tenham os efetivos mínimos para que o trabalho venha a ser efetivado. Hoje não é a realidade do Rio Grande do Norte, nós não temos polícia civil, não temos polícia militar e não temos bombeiro e muito menos polícia técnico-científica em É condições de atender. importantíssimo. No tocante à segurança municipal, por exemplo, eu sou a favor da municipalização também, claro, com os recursos correspondentes chegando aos municípios para que a segurança pública possa ser feita, mas nós, de 167 municípios no Rio Grande do Norte, nós temos pouco mais de 11 ou 12 que têm guarda civil municipal. E desses aí, só quatro têm efetivamente uma guarda civil municipal que pode dar vazão à segurança e à defesa da cidadania, e não só à segurança de bens, de prédios públicos. Então, a defesa da cidadania. Os outros têm uma guarda civil para poder fazer a segurança do gabinete do prefeito, ou foi um concurso feito para acomodar aquelas pessoas ali que a gente sabia, que eles O sabiam que conchavo. seriam pessoas que iriam poder passar num concurso para ter um cabide de emprego um pouco maior. Nós precisamos mudar esse viés da segurança pública a partir disso daí. Uma gestão compromissada com o produto final, que é a segurança para o cidadão. E que a politização que aconteceu dentro das instituições da segurança pública, que ela não deixe de acontecer. Que o Exército, por exemplo, que é a Força Terrestre, volte a cobrar das polícias militares a instrução. Hoje a polícia militar não tem instrução. E isso era feito antes da Constituição de 1988, que o senhor mesmo disse que antes os comandantes das polícias tinham que ser autorizados pelas Forças Armadas. E isso é uma garantia de qualidade Por do isso é que povo. o próximo legislativo federal talvez tenha que pensar em mudar a Constituição naquilo que Sim. hoje é empecilho para uma melhor prestação de serviços à ponta da linha, tá certo? Então, por exemplo, esse aspecto daí da politização nas instituições da segurança pública, isso tem gerado a falta de merecimento. Então, as Sim. promoções nas polícias, elas têm que acontecer por merecimento. A polícia, E por regimento interno, por regimento interno. não por causa de um político, de um deputado estadual, Isso, por indicação. Não tem, sim. indicação é mérito, é merecimento. As promoções por merecimento, como as Forças Armadas evoluíram já há mais de 20 anos, promoções nas Forças Armadas são por merecimento. Raramente você tem uma promoção por antiguidade, tá certo? Nas polícias é o contrário, a promoção é por antiguidade. Então, o cara trabalha ou não, seja um bom profissional ou não, ele vai ser promovido. Então, isso não pode acontecer. E o pior de tudo em relação a essa politização é que você também tem um outro componente que a gente lamenta muito que ele exista, mas é verdade, é que alguns procedimentos. Porque como é que começa a prestação da justiça para o cidadão? A justiça começa quando um policial leva alguém, conduz alguém para uma delegacia para se explicar em relação a um crime ou um possível crime ocorrido.
E a partir desse momento, a autoridade policial, que é o delegado de polícia, ele determina a abertura de um procedimento. Então, quando você tem uma politização envolvida no sistema de prestação de justiça, você deixa de ter a apuração do crime. Por quê? Porque a partir, às vezes, do próprio policial, o policial diz assim, não, esse cidadão aqui que deu porrada na mulher e quase matou, ele é um político famoso, não vamos levar ele para a delegacia. Pronto. Você começou a interferir politizando a prestação de justiça para o cidadão. Ou a polícia técnica, que é extremamente importante, ela deixa de ser técnica. Ela passa a ser polícia. Não, polícia técnica, ela é técnica. É. Um mais um é dois e pronto, não tem o que fugir então, disso. Então a investigação ela tem que acontecer pela natureza do crime acontecido. Por exemplo, outro questionamento que é muito sério do nosso Código Penal, é o menor infrator, ele não é considerado bandido, ele é considerado menor infrator. Ele não é preso, ele é apreendido. Ele é conduzido e se o crime ocorrido, né, cometido, for de pequena monta, ele é solto de imediato. Às vezes, esses menores infratores saem da delegacia antes daquela guarnição da polícia que fez a condução do menor infrator. Sim. Então, essas coisas precisam mudar e a gente talvez tenha que nos acomodar ao que o mundo mais desenvolvido já faz. Eu tenho vergonha de dizer isso. Me desculpem usar esse termo, eu não gostaria de usar esse termo, mas infelizmente nós ainda somos um país subdesenvolvido. Mas os países desenvolvidos, eles levam o crime de acordo com a natureza do crime, não com o autor do crime. Então se um cara é menor, se o cara tem 13, 14, 15 anos e matou alguém estrangulando ou matou alguém com um tiro e foi identificado que não é um tiro acidental, esse cara vai pagar pelo crime de morte cometido, pela natureza do crime, e não pelo fato de que ele só tem 15 anos de idade. Eu vi quando eu saí da academia militar, eu fui para Pindamonhangaba, logo depois eu fui fazer especialização na Alemanha. Eu vi um juiz inglês, acho que foi no Reino Unido, Ele condenou uma criança por ter matado outras duas crianças pelo crime, mas por ser de menor, nada mudou, apenas que acompanhando o julgamento tinha que ter um psicólogo, um psiquiatra, um assistente social, mas no final a criança foi condenada a 30 anos. É isso. É isso que não existe no Brasil hoje, o pior, né? Porque o médico disse, ó, ele é um psicopata. O assistente social disse, ele não tem como ressocializar, então, cadeia. Então, nós precisamos de uma fase de transição, talvez, nós demos tanta importância aos direitos humanos, não que não mereçam importância, tem que ter importância, sim. A preservação do respeito à vida da pessoa, o direito da pessoa de se defender, isso aí tudo tem que ser mantido, mas nós demos tanta importância aos direitos humanos que a gente volta àquela afirmação inicial. Né? O bandido hoje está cheio de direitos e o cidadão de bem não tem o direito à vida, não tem o direito de ir e vir, não tem o direito de propriedade, não tem o direito nenhum. Então talvez nós precisemos passar por uma fase de transição. O que, que eu chamo de fase de transição? Por exemplo, o Conselho Nacional de Justiça, para reduzir a população carcerária, criou a audiência de custódia. E a audiência de custódia criou alguns absurdos de aplicação da lei pelos juízes, que há 3 meses atrás aqui no Rio Grande do Norte, a polícia militar conduziu a autoridade judicial, policial e depois judicial, conduziu 3 bandidos, um cara e 2 mulheres. Esse pessoal estava com drogas, com dinheiro não declarado a origem, com armamento e munição. Aí foram ao juiz no dia seguinte. E o juiz, pasmem, o juiz libertou porque dentro dos procedimentos iniciais não foi permitido, pelo menos o juiz disse que não teria sido permitido, que aqueles 3 bandidos pudessem antes falar com o advogado do que serem ouvidos pela autoridade policial, porque na hora não tinha advogado, então, e não tinha defensor, tá certo? E aí o juiz determinou a soltura dos 3 bandidos. Os caras foram soltos. No dia seguinte, o Ministério Público apelou, um desembargador acatou a apelação, determinou a prisão dos 3. Já tá bom. Nunca mais vão encontrar esses 3. E quem criou? Nunca mais. E quem criou? Tá, então, a audiência de custódia tem que ser suspensa. A remissão da pena, que a nossa lei de execuções penais permite, que ela também seja cassada, pelo menos por enquanto, enquanto o Brasil não voltar a demonstrar que tem o respeito ao direito do cidadão. Porque, por exemplo, nós temos aí um caso recente, eu não cito nomes,
tá certo? Eu não cito o nome, mas eu acho que aqueles que nos assistem vão saber a quem eu estou me dirigindo. Nós temos um caso recente de um certo cara, não é nem cidadão, porque está preso, então perde o direito de cidadania. Esse cara foi condenado a 9 anos em primeira instância, e aí a segunda instância agravou a pena dele para 12 anos. Esse cara deve estar contando os dias para se beneficiar na remissão da pena, porque a partir do momento que ele tiver 1/6 da pena cumprida, ele já pode, com a remissão da pena, já disse que leu, parece que 51 livros, em pouco mais aí de... É quase que ele está lendo um livro por dia. O cara está lendo um livro, ele nunca foi de lei, agora ele está lendo um livro por dia. Isso é piada, entendeu? Então, nós precisamos parar com esse jogo de brincadeiras conosco. Nós somos um país sério, nós exigimos sermos tratados como gente séria, como gente evoluída e como gente civilizada. Vamos dar direito, sim, para quem merece, mas precisamos caçar esses benefícios das leis para que as pessoas cumpram, sim, com a sua penalidade. A audiência de custódia foi criada pelo ministro Lewandowski. Vamos falar um pouquinho agora sobre turismo no Rio Grande do Norte. O Rio Grande do Norte é um dos estados mais lindos do Brasil, mas o senhor que serviu no exterior, nós sabemos como isso funciona. Tem cidades na Europa e nos Estados Unidos que recebem mais turista do que o Brasil todo em um ano. A Polônia. Polônia. Eu morei na Polônia 2 anos, a Polônia tem mais turistas do que o Brasil. Sempre. A receita da Polônia com turismo é 10 vezes maior do que a receita do Brasil como um todo. Isso é lamentável. Isso passa por infraestrutura, que o senhor comentou, pelos custos, por exemplo, um voo dentro dos Estados Unidos é mais barato que eu pegar ônibus daqui para Fortaleza, por exemplo. A segurança pública... A Europa também tem esse mesmo enquadramento de custos. Exatamente, extremamente barato. A segurança pública, eu fiquei impressionado quando andei com motorista de táxi, de Uber, em Fortaleza, dizendo que as pessoas não estão indo se divertir, porque é perigoso. Então, o turismo é um gerador de emprego e renda aqui no Rio Grande do Norte. E como explorar mais isso num estado tão bonito? Um dos focos hoje de receitas para o estado do Rio Grande do Norte e para o Nordeste como um todo é esse turismo de sol, né? Quando eu morei na Europa, os europeus lá, amigos, diziam assim: o meu sonho de consumo é morar num país como o seu, porque você tem sol o ano inteiro. E eu aqui no meu país, eu tenho sol durante 6 meses só. E o sol de 6 meses deles é aquele solzinho assim meio fraco, né? Tem uma época que é lâmpada de geladeira, né? Só faz luz. Clareia o dia 9 horas, 9:30 da manhã e escurece 2 horas da tarde. Então, e o sol que você vê não permite que você fique do lado de fora de casa, porque o frio lá fora está menos 10, menos 15. Então, o turismo brasileiro, o turismo no Nordeste, o potencial nosso é muito grande, mas muito grande mesmo. E nós precisamos mudar a maneira de entender isso daí, a partir das escolas. Porque você anda na Europa, você anda na América do Sul. Nós temos casos aqui, eu conheço o Paraguai, e nós tivemos recentemente, né, no século retrasado, 1860, mais ou menos, 62, 65, nós tivemos a Guerra do Paraguai. Sim. E os sítios históricos dentro do Paraguai são venerados por eles. Eu morei na fronteira do Brasil com a Venezuela, os sítios históricos dentro da Venezuela são venerados por eles. Eu fui em muitos lá também. Aqui no Brasil, você não... Onde é que tem um sítio histórico aqui que teve um combate, que teve algum enfrentamento, que teve alguma coisa que foi da nossa redenção? Poucos deles são valorizados. Nós temos um aqui em Pernambuco, né? A Batalha de Guararapes, né? Mas aqui, por exemplo, no Rio Grande do Norte, é um exemplo claro disso daí. Existe um questionamento legal, fundamentado historicamente, de que quando os portugueses chegaram no Brasil, o primeiro local aportado não foi a Porto Seguro. Foi a praia. Foi aqui em Touros, aqui, numa região aqui que fica no litoral norte aqui do Rio Grande do Norte. Existem comprovações históricas de que teria sido lá. Mas isso não é explorado, isso não é investigado. Uma outra coisa interessante, que poucas pessoas sabem, por exemplo, ligado à questão do armamento civil. Bando de Lampião, eles... A única derrota dele foi em Mossoró, porque o povo estava armado. Isso. O cidadão estava armado. O cidadão daqui é guerreiro, né? É isso.
Inclusive, essa época do ano agora, mês de junho, Mossoró tem uma festa chamada Mossoró Cidade Junina. Turismo. E lá são apresentados espetáculos teatrais de quinta a domingo, que é chamado, o título do espetáculo é Chuva de Bala no País de Mossoró. Certo? Porque foi como a população de Mossoró, naquela época, resistiu ao bando de Lampião, que tinha decidido fazer em Mossoró o que fazia em todas as outras cidades. Lampião, e olha que história bonita, nós temos história, turismo ligado à história, isso tinha que gerar muita riqueza. Lampião era um bandoleiro, estão falando hoje, dizendo que tem um novo cangaço aqui no nosso sertão, infelizmente essa é uma verdade, mas Lampião era um bandoleiro que ele dizia assim, ele mandava avisar para a cidade que estava chegando, aí a cidade tinha o direito de escolher se ia resistir, ou pensar em resistir, ou se iria se entregar, né? E quando Mossoró soube disso, mandaram avisar para Lampião que lá teria resistência. E houve resistência, inclusive, com a prisão e morte de um dos cangaceiros mais famosos dele, que era o Jararaca. Agora, pasmem, meus senhores, como é que a nossa sociedade brasileira está tão desvirtuada em termos de sentimentos do que é o cidadão, o que é ser o cidadão de bem. O ano passado foi simulado um julgamento desse cangaceiro famoso, o tal do Jararaca. Algumas pessoas em Mossoró resolveram simular o julgamento de Jararaca. E na simulação do juramento de Jararaca, que eu fui convidado, inclusive, para ser jurado, não pude estar presente, porque tinha um outro evento oficial que me tirou da cidade durante o período. O julgamento do Jararaca foi feito com um defensor público e com acusação, e os jurados. E, ao final, a oratória do defensor foi tão grande em cima do fato de que Jararaca era um bandoleiro porque ele não tinha tido opções de sociedade, de família, de ser alguém na vida. Porque naquela época, para você ser alguém na vida, o cara apresentou o argumento de que ou ele era religioso, ou então tinha nascido numa família rica, porque poucos tinham condição de ter estudo. Então, o cara foi tão retórico na defesa de Jararaca que os jurados inocentaram Jararaca. Que foi... Mas já tinha partido de esquerda naquela época. Já. Não, estou dizendo. Eu sei. A luz do que é, do que se pensa hoje. Só, por pouco, eu acho que por pouco esse Beiramar aí, que é um hóspede famoso do Presídio Federal aqui em Mossoró, atualmente ele está lá, né? Aquele carioca lá, chamado de Beiramar. Também não vou falar o nome dele completo, não merece. Mas, dependendo da situação, esse cara vai acabar sendo inocentado também, se for julgado de novo. Porque por um pieguismo que foi feito em função de que o bandido é vítima da sociedade. Não me venha com conversa fiada. Bandido não é vítima de sociedade, coisa nenhuma. O ser humano, desde que o mundo é mundo, desde que Jesus, que Deus nos criou, que existe a opção entre o bem e o mal. Isso é claro. Na verdade, está se utilizando o governo de uma maioria de milhões de brasileiros, mais de 200 milhões de brasileiros. Ao invés do governo atuar em prol da maioria, está atuando em prol de minorias. E isso distorce toda a sociedade, todo o ensino, todos os valores morais, os valores familiares, distorce tudo. Você falou isso certo. Quando nós éramos jovens, crianças talvez, talvez a diferença de idade sua muito pouca, mas, quando nós éramos crianças e jovens, as famílias nos cobravam assim, o que você quer ser quando você crescer, tá certo? Então, estudando em escola pública, ou estudando em escola militar, ou estudando como você pudesse estudar, ou trabalhando como você pudesse trabalhar, você criava os seus parâmetros, os seus ídolos. Então, dizia assim, não, eu quero ser médico, eu queria ser militar. Deixei a faculdade de medicina para poder ser militar. Não tinha militar na família, mas foi uma opção que a vida me apresentou, tá certo? E eu não me arrependo dela, porque me considero uma pessoa realizada na profissão que eu escolhi. Mas, naquela época, a gente pensava desse jeito. Hoje, o que é que o jovem quer ser? Faça essa experiência na sua casa. Os garotos, hoje, você pergunta para eles... Ou então ele diz assim, eu quero ser jogador de futebol. Tá certo? Eu quero ser jogador de futebol e que não precisa estudar. A maioria diz assim, porque não precisa estudar, eu vou só brincar com a bola e tal, vou ganhar dinheiro demais, vou ter meninas, vou ter namoradas, vou morar no exterior. Eu vim no Rio Grande do Sul, produtores rurais reclamando justamente disso. Existem profissões que geram riquezas, engenheiros, técnicos, e tem outras que são necessárias também, que são pessoal lá de humanas e tudo mais. Mas o funcionalismo público
E os militares é por vocação, é tipo padre. E o funcionalismo público é para administrar riquezas, não é para gerar riquezas ou para ficar rico. Então tinham filhos de produtores rurais que, ao invés de seguir a carreira do pai, estavam sonhando em ser funcionários públicos. É, então, mas é isso daí, talvez para a gente poder até concluir aqui uma conversa, isso daí, com certeza absoluta, é uma das propostas do deputado Bolsonaro, com a presidência da República sendo entregue para ele aí, se Deus quiser, e assim estamos trabalhando para tal, é que o papel do Estado na sociedade seja reduzido. Porque hoje o sonho do jovem do interior é fazer um concurso, e da capital também. É fazer um concurso público para ter um emprego e não um trabalho. Ele quer ter um local que ele tenha um contra-cheque que ele receba se trabalhar ou não. Tá certo? Então, essa é uma realidade. Nós temos que diminuir o papel do Estado na sociedade brasileira, e quem tem que ser o empregador tem que ser um empreendedor. E para o empreendedor existir, é preciso que haja mais agilidade e confiabilidade também nesse procedimento. Eu essa semana eu visitei uma fazenda pequena aqui no interior do Rio Grande do Norte, que o proprietário, inclusive, é o filho de um dos donos, dos fazendeiros antigos da fazenda. Ele resolveu administrar sozinho aquele empreendimento e ele está há mais de 6 meses esperando uma licença para poder comercializar o queijo coalho. O queijo coalho, o iogurte, a manteiga de garrafa e alguma coisa de abate de animais que Ou ele. seja, o serviço público está dificultando a vida do empreendedor que gera impostos para dar os nossos pagamentos. É exatamente isso daí. E infelizmente, a corrupção ainda está nesse sistema também, né? Porque Sim. você pode até conseguir com prazo menor, mas tu tem que molhar a mão de alguém. Isso está Então, totalmente errado. Nós temos que criar processos cartesianos. Fez isso, cumpriu isso, toma, pronto. Talvez seja por isso que nós hoje representamos uma categoria profissional, nós somos profissionais já de respeito, de conhecimento, de essa categoria profissional que nós participamos, que nós representamos, está se insinuando, né, já se insinuou para fazer parte da gestão política do Brasil, porque nós cansamos de ver essas incompetências, esses desvios, esta corrupção deslavada que existe hoje no país. Eu, com certeza absoluta, tenho plena convicção de que o Brasil está caminhando para uma mudança muito forte na maneira de pensar o Estado brasileiro. Tá certo? Esta é uma das opções que a população vai ter agora em outubro, de escolher profissionais que querem entrar na política para serem servidores do país e não se servirem do país. Chefe, eu tenho duas colocações aqui, tá, importantes para a gente chegar e encerrar essa manhã maravilhosa aqui. Uma é a questão do dever de ofício. Tem o pessoal de esquerda e tem aqueles infiltrados que são mais patriotas do que todo mundo, dizendo que as Forças Armadas se acovardaram perante a situação política brasileira, dizendo que é dever de ofício das Forças Armadas cuidar da questão da soberania, da bagunça política e tudo mais. Fazendo até uma comparação, por exemplo, o cidadão não pode ficar exposto ao risco, mas se for um incêndio, o bombeiro deve entrar, porque é o dever de ofício dele. Se for um risco por causa de segurança pública, o policial deve entrar, porque é o dever de ofício dele. E estão cobrando esse dever de ofício das Forças Armadas, dizendo que nós vivemos uma situação calamitosa, uma situação de guerra. Quem nos impõe isso é a Constituição e não o cidadão, um grupo de pessoas. Como que o senhor vê isso? Você já definiu tudo. Nós somos legalistas, nós somos pelo cumprimento das leis. Causa-nos espanto e tristeza quando vemos a Corte Maior, que eu também prefiro até nem citar o nome dessa Corte Maior, porque para mim não é Suprema porcaria nenhuma, mas causa-nos tristeza ver a Corte Maior mudando a legislação, mudando as leis, ou criando, Legislando. legislando, né, ou criando uma legislação diferenciada para beneficiar determinados segmentos que cometeram crimes, tá certo? Então, eu não vejo como as Forças Armadas agirem
por conta própria, sem que seja por meio da Constituição brasileira. Então, se nós identificamos que a Constituição atual não nos atende, ela não é a primeira e nem será a última Constituição nossa. Então, que nós trabalhemos para mudar a Constituição. Então, talvez, os instrumentos legais para isso nós tenhamos no ano que vem, com uma nova gestão no país e com a chamada para que a população decida se quer ou não uma nova constituinte. E todo o poder manda do povo. Exatamente. Então, é a consulta popular para isso, sendo muito bem esclarecida com todos esses pontos que a Constituição não atende hoje a uma defesa da cidadania, e com isso a gente possa dar um melhor tratamento. Talvez nós sejamos um país que talvez mais teve constituições ao longo da sua história, mas, exatamente por isso, mais uma ou menos uma não vai fazer diferença. Vai fazer sim, é se continuarmos desse jeito, com a Constituição sendo manipulada por interesses escusos, os quais eu prefiro também não comentar aqui agora. Mas luto contra eles. E para fechar com chave de ouro, eu fiz pesquisa de campo em diversos municípios da região norte, da região nordeste, em diversos estados. Eu conversei com grupos de pessoas que assistem minhas aulas, palestras e tudo mais, e eu chamei eles para uma manifestação. Vamos então nos manifestar contra o governo. Aí eles falaram para mim o seguinte, falaram, Duval, eu não posso. Eu disse, mas por que não? Vocês não concordam, não assistem minhas aulas, mas eu sei, mas nós não podemos. Porque eu faço parte do partido do prefeito, que é PT, a minha mulher é do PSDB, o meu cunhado é do PSOL, mas eu não sou do PT porque eu quero, minha mulher não é, se ela não é do outro partido porque quer, e nem meu cunhado. Eu sou porque se eu não fizer isso, o meu comércio não vende para a prefeitura, a minha mulher, que é psicóloga, não arruma emprego na prefeitura, a minha filha não coloca os filhos na creche e o meu cunhado não trabalha também para o governo. O povo cansou dessa escravidão, inclusive em cidades dominadas por partidos de esquerda há muitos anos, pelo PT, ou até pelo PSDB, tudo mais, mas a gente não aguenta mais isso, a gente está esperando os militares entrarem. Como que o senhor vê isso, essa esperança da população em mudança, visando principalmente nós, profissionais das Forças Armadas? O que você falou está tipificado no Código Penal. Isto é crime e chama-se chantagem. Sim. Tá certo? Então, esse instrumento ilegal tem sido praticado no Brasil já há muito tempo, infelizmente, e cresceu mais ainda quando esses esquerdistas, né, esses revanchistas, assumiram o poder e resolveram, inclusive, agir contra os militares que tinham feito a contra-revolução para impedir a implantação do comunismo. Eles mudaram o viés do comunismo, talvez tenham praticado a mesma coisa que esse cidadão aí, que é o inquilino, cidadão não, perdeu a cidadania, esse cara que é o inquilino famoso da Polícia Federal em Curitiba, de fazer discurso nas portas das fábricas, tá certo? E de levar o conhecimento da população brasileira uma mentira que foi repetida, repetida, repetida e acabou se transformando em verdade. Então, esses políticos que estão praticando isso daí resolveram chamar a população que pensa em ter um emprego público, tá certo? Não um trabalho. Então, resolveram usar dessa bondade da sociedade, e principalmente no interior, e usar esse instrumento como se estivesse mantendo essa população como refém. Refém da sua vontade. São brasileiros como nós que são reféns. São reféns desse tipo de gestor que o Brasil precisa acabar. Eu tenho visto muito isso nos olhos das crianças, dos adolescentes, dos adultos, dos idosos. O que mais me chama atenção é você identificar nos adolescentes e nos idosos o brilho no olhar da esperança, aquele brilho de esperança, o brilho que é possível mudar. Talvez por isso nós tenhamos um grande número de apoiadores de Bolsonaro, que são aqueles jovens que usam a internet, que ouvem o que circula nas redes sociais, que leem, tá certo? Essa turma aí não aguenta mais ser tratado desse jeito. É como se você tivesse com uma migalha oferecendo para o ratinho no meio do labirinto, tá certo? Aquela migalha de queijo
Se você fizer o que eu estou mandando, eu vou lhe oferecer a migalha de queijo no final do mês. Aí o ratinho vai lá e recebe. Nós precisamos mudar esse comportamento de ratinho. A decisão de mudança está na cabeça, isto é, está na mente e no coração de cada um de nós brasileiros. Nós precisamos levantar essa espada da independência dessa situação de constrangimento e chantagem que nós somos submetidos e decidirmos escolher quem a gente quer e não escolhermos alguém que alguém escolheu para a gente escolher. Tá certo? Essa talvez seja a grande independência que o Brasil precisa para as eleições em outubro de 2018. Muito obrigado, General Girão Monteiro. Eu sou Duval Ferreira, do grupo Foco na Democracia e Guararapes, que faz parte também o General Manuel Teófilo e o General Torres de Melo. Agradeço a todos vocês pela assistência. Essa entrevista aqui foi maravilhosa. Eu aprendi muito, eu espero que todos vocês tenham aprendido bastante e visto como a visão estratégica funciona, aprendido aqui muitas coisas que são muito interessantes para todos nós brasileiros, não só do Rio Grande do Norte, mas de todos os estados brasileiros. General Girão Monteiro, muito obrigado por essa conversa maravilhosa. Eu aqui agradeço a oportunidade da gente trocar experiências aqui. Assim, a gente está sempre... Eu digo que na vida nós somos eternos aprendizes. Então é isso daí. Muito obrigado. E que o Brasil possa ser um país do presente. A gente cansou de ouvir o país do futuro. Não, eu quero o meu Brasil, o que eu quero é o Brasil do presente. É um país que ofereça melhores condições de cidadania para todos nós. Muito obrigado, General. Foi um prazer muito grande.